Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com você, com sua família. Que bom que você está perseverando na novena. Você sabe a razão pelo qual temos a novena. Deus não precisa de novena, sou eu que preciso. E você? E a novena é uma disposição de rezarmos numa mesma intenção. A nossa intenção e súplica é as santas chagas de nosso Senhor, lembrando que temos Jesus Eucarístico, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento, Jesus, Hóstia Santa. E nós estamos no quarto dia, Senhor, pelas Tuas santas chagas, libertai do desânimo e pensamentos suicidas. Qual a sua intenção? O texto de hoje nos leva ao Antigo Testamento, ao livro do profeta Isaías, capítulo 40, versículo 31. Isaías 40, 31. Os que põem a sua esperança em Deus renovam as suas forças, abrem asas como águias, correm e não se cansam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Toca o sino, sacristão. Os que põem. Escuta. Desânimo onde? Tirar a própria vida? Quando? Os que põem a sua esperança no Senhor renovam as suas forças, abrem as asas como águias, correm e não se cansam. Confia no Senhor. Vamos escutar esse testemunho? Meu nome é Gislaine, eu falo do bairro Bigorrilho, aqui em Curitiba, e te acompanho pela rádio e TV Evangelizar. Amém. Onde tudo começa. Padre, estou lendo o seu novo trabalho de evangelização, o livro Batalha Espiritual. Na verdade, eu já li e agora estou relendo. Todos nós vivemos essa batalha diária e contínua, e nossa vitória só será possível se nos revestirmos com as armas da fé, que o Senhor nos explica muito bem no capítulo 8, intitulado Arsenal de Combate. Entre essas armas da fé, muito me acrescentou quando o Senhor fala da caridade, que vai muito mais além da doação material, que caridade é sinônimo de amor, o amor que se doa. Padre, eu já presenteei vários amigos com o livro, pois sei a grande valia em nossas vidas. Obrigada mais uma vez pelo seu ministério e que Deus continue te presenteando com esse dom de levar a palavra dele através dos seus livros. Muito obrigada, sua bênção e que Deus te abençoe também. Amém, querida. Obrigado por dar esse retorno. E de fato, a caridade, ela é uma arma poderosíssima. O diabo não a suporta. Por isso que ele é egocêntrico, vaidoso, soberbo. Exatamente o que não é para ser um ser humano. Por falar em livro, veja lá. Pode um livro transformar vidas? Batalha Espiritual mostra que sim. Milhares de pessoas já estão experimentando uma nova realidade. Padre Reginaldo Manzotti traz palavras que inspiram, movem e fortalecem os cristãos na guerra contra o mal. Batalha Espiritual entre Anjos e Demônios, o livro mais vendido do Brasil. Leia você também. Conheça as armas para viver essa mudança e vencer a luta. Olha, é um livro atemporal. E eu gostaria de criar, está no Face, perdão, no site, um espaço lá para que você possa fazer essa partilha. Como essa filha de Deus gravou, que você faça a sua partilha. Quem sabe, num outro livro, eu use a sua partilha como referência. Exatamente a superação, como Deus nos capacita, como Deus nos facilita. Estou esperando, Padre Reginaldo Manzotti. .org.br, ok? Ah, lembrando dos nossos associados, e quero pedir a Deus, por aqueles que com generosidade doam, recebam as bênçãos de Deus. Marli Lourenço, de Palchão,
Santa Teresa do Oeste, Paraná, entrou no site, se cadastrou. Nilda Luiz de Oliveira, Itiquira, Mato Grosso, também pela internet. Que tal você? Tem duas opções. Eu vi que o pessoal está usando muito o site. www.padrereginaldomanzotti.org.br ou 0-41-3221-6060, dígito 1. Bom, não importa, o importante é você se tornar um associado e ser um associado fiel. Tem aqui um pedido de aconselhamento. Eu vou ler e amanhã eu vou comentá-lo. Padre, por favor, me aconselhe. Eu tenho uma irmã que fez a vida da mãe um inferno. Essa irmã sempre foi uma pessoa complicada. Nunca parou no emprego e muitas vezes batia na minha mãe e na minha avó. Hoje, ela mora na casa de um, na casa de outro. Minha mãe, enquanto era viva, chegou a dar uma casa para ela, mas ela rejeitou e continuou morando dessa maneira. Ela teve um filho, mas perdeu a guarda pelas condições de vida que tinha, padre. Infelizmente, está sendo impossível fazer algo nessa situação. Mas eu e minha outra irmã não queremos desistir. O que devemos fazer? Sair, ir atrás dela ou deixá-la de lado para sempre? Quem escreve é um irmão, Igor, Guaíra, Paraná. Eu vou levar em oração por hora. Amanhã eu comento. Reze também nesse sentido. Vamos juntos? Rezar, suplicar, pedir, clamar por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Qual é o mal? Se escutou? Problemas de família, desânimo, pensamento suicida, perturbações. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Pegou o recipiente, as fotos, a roupa de alguém, segure nas mãos, carteira de trabalho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos abençoe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.